you're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. Meta fogo, Janine. Meta fogo. Fala, piazada, beleza? Seja bem-vindo em mais um vídeo. Hoje começamos assim o videozinho aí, dando tiro aí na. Tamo aí com a Helena, com a Márcia, com a Marciele, com a Janaína, a minha mãe, tá de boa, velhinha. Então estamos saindo hoje. Vamos lá pro rio dar uma pescada. Dessa vez eu vou sozinho. Então estamos saindo hoje. Vamos lá pro rio dar uma pescada, né? Dessa vez vou ter que ir sozinho, né? Nós não vamos poder ir porque é dia de semana, né? Então todo mundo estudando. E daí não pode ir, né? Aí eu, como sou meio vadio, né? Estamos indo pescar na plena segunda-feira. Então. Né, nós não tem que fazer. Tem, a gente tem, né? Mas a gente dá um jeito. Se é pra ir pescar, a gente abandona o serviço, né? Desmarca os compromissos, né? Mas estamos caindo pra água. Daí, se quiserem acompanhar eu aí, dessa vez vou fazer uma trajetória aí, né? De uns 100 km aí, mais ou menos, sozinho, né? Vamos pegar uns atalhos pela estrada aí pro interior. E daí eu vou mostrando pra vocês os trechos aí da caminhada aí. Vamos ver se nós conseguimos pegar uns pintados. Vamos lá num lugar onde é que eu morava antigamente, né? Antigamente dava muito peixe, mas hoje faz mais de 10 anos, né? Que eu não vou lá pescar, praticamente. Daí vamos lá experimentar, ver se tá dando tarde peixe, hein? Então é isso aí. Quem gostou, já deixa o like aí, né? Pra ajudar nós aí no nossa caminhada aí. Se não é inscrito, aproveita e se inscreva aí. E obrigado pros inscritos também, né? Os inscritos também que estão assistindo aí, muito obrigadão. Não esqueça do like. Então é isso aí, vamos iniciar a viagem aqui. Se Deus quiser vai dar tudo certo e vamos trazer bastante peixe. Depois eu mostro o resultado para vocês, beleza? Tamo junto e vamos nessa caminhada. Já estamos iniciando a viagem, estamos quase saindo da cidade aí, ó. E vamos que vamos aí na correria. E agora vai dar. Vamos chegar lá por umas 5 horas, o calculo lá. Vamos que vamos. Aí, ó. Vamos levando a espingardinha de pressão aí, ó. Pra quem não conhece, né? Essa aqui é a espingarda de pressão. Ó. Tô levando o chumbinho aqui pra nós treinar o tiro-alvo lá na beira do rio. Muita gente vai achar que é arma de fogo, né? Mas não é. Essa aqui é a espingardinha que ela é liberada, né? Pra praticar, né? Tirar o alvo, né? Assim. E só alegria. Vamos ver. Já estamos entrando aqui, pô. O lado da Araupel aí, ó. Vamos que vamos. Vamos ver até onde que nós vamos. Hoje tá um dia bonito, tá bom pra nós sair pro rio pescar. Que divertida.
sozinho aí, mas com nós não tem tristeza. E vamos, vai se ajeitar, deu. E pescar aí com os inscritos aí, que tem bastante fã já também, né? Que agora tá me cobrando, demora um pouco, né, pra postar vídeo. A galera já tá cobrando, né? Eu aí que toda hora tá me indo no meu canal e não tá achando vídeo, né? Então nós vamos ter que caprichar mais, né, no vídeo aí. Menos 2, 3 vídeos por semana, né? Vamos tentar. Não é fácil, né? A rotina da gente, né? A gente trabalha também, né? Logo mais, se Deus quiser, que nós estiver bem estourado, né? Daí a gente vai poder estar gravando, né, um vídeo por dia, daí. Né? Mas tem que, enquanto não consiga um número bom de inscrito aí, né? Pra ajudar nós aí, né? Fortalecer, daí tem que ir levando meio tentado, assim. E agora nós vamos pegar pra cá agora. E a firma, a empresa Antiga Araupel, pra quem não conhece. Agora vamos pegar aqui essa estradinha aqui. Logo termina ela, daí pegar um trecho de estrada de chão, daí vai dar uns 60 km de estrada de chão. Lá na frente nós pega outra BR, né? E seguimos pra beira da Sanga em Gozo. Então daí vou filmando os trechos pra vocês, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Logo mais, na hora que estiver chegando num lugar bonito aí, né? Eu mostro pra vocês aí, beleza? Então é isso aí. Vamos acelerar o passo agora que tá longe a viagem. Só alegria. Então, pesado, aqui agora nós já pegamos a estrada de chão. E vamos atolar o pranchão aí. Saímos, né, do asfalto, né? Já pegamos a estrada de chão aí. Tá vendo a estrada ruim, hein? Meu Deus do céu. Tá péssima a estrada. Sinal que vamos chegar lá na boca da noite, que tá feio isso, né? Tem que ter cavalo tenteando os buracos, hein? Barba, sabe? Aí não, acho que eu devia ter ido pela BR, né? Um pouco mais longe, né? Mas compensava, acho. Tá péssima essa estrada. Olha o ponteiro, não dá pra passar de 20 por hora. Puxa feia. Ó. Se andar mais, desmonta tudo, cara. Tá péssima a nossa estrada. Tomara que pra lá esteja melhor, né, mano? Se continuar igual aqui, esse bicho feio. E olha aí, pesado, como é que nós temos aí, ó. E pra quem não sabe, esse sítio aqui era meu, ó. Dos dois lados da estrada aqui, ó. Desse lado. Desse outro lado aqui também, ó. Aqui eu acabei vendendo ele, né? Mas não me arrependo, né? Fiz um bom negócio também. E olha aqui como é que nós vamos agora pra lá, ó. Vai ser só assim, a chãozeira, ó. Olha, ó. Os outros querem chorar, corta um dedo. Nós não tem tristeza. Segundo! Ei, mano! Então, pesado, de uma parada aqui na estrada, vou dar uma murchada nos pneus, né, do carro aqui. Que ontem eu fui dar uma viajada, né, daí peguei umas BR e tem que estar meio cheio, né, os pneus. Mas tá dando muito soco daí na estrada de chão, né, estrada ruim, olha só. O jeito que é a nossa estrada aí, ó. Deus o livre. Ninguém aguenta, né? Dá muito soco. Eu vou dar uma murchadinha, né? Já murchei o da frente ali. Agora eu vou murchar o de trás aqui pra ver se dá menos soco, porque olha, ninguém aguenta. Vai de arrebentar os formão. Deixar ele meio murchinho, né?
Eu creio que dá menos soco. Já estamos aí meio longinho, já fizemos uns 15 km, mais ou menos, né? Estamos já rodado. Aí vamos que vamos, né? Não tem o que fazer. Não dá pra manchar muito também, né? Senão é perigoso, ó. Pegar numa pedra, né? E cortar daí o pneu, né? Vamos ver se não ficou murchando. Acho que aqui já tá bom, ó. Já quis fazer um papinho, né? É. Vai ficar show de bola. Aqui já podemos tampar aqui. Tá pronto também já. Aí, ó. Nossa, agora vamos ter que encarar os capinhos aqui. Esse aqui já tá. Tá bom, dar uma murchadinha também. Pra garantir. Certo é calibrar, colocar a mesma calibragem cada pneu, né? Mas aí quero ver lembrar, né? A gente só lembra quando tá precisando mesmo, quer ver, né? Que vai precisar. Olha como eu tô no meio do capinzal, hein? Tá bom. Show de bola. É isso aí, pesado. Vamos pegar estradão aí de volta. Só alegria. Quem gostar, vamos comigo aí. Ele vem me dar um beijo. Desculpa ser invasivo esse. De onde vem essa menina de cabelo? Não, eu não tenho tristeza. Ela pede um isqueiro. Não quer meu pai também. Também eu saio mais cedo. Ei, pra mania rural. Belenona é a mesma coisa que uma Hilux nessas estradas ruins. Essa viagem tá cheia de aventura aí. Pra quem não sabe, foi bem nesse local. O que que eu achei? Aquela cadelinha, uma cachorrinha que até eu fiz um vídeo, né? Então eu vou deixar na descrição aí do vídeo, meu canal aí, né? Do vídeo da cadela que eu acabei resgatando aqui. Hoje, graças a Deus, consegui curar, né, cadela. As pessoas, bem aqui nesse local, ela tava. Vem aqui, essa trajeta aqui. Aí consegui, tanto esforço e gasto, né, consegui matar a maldita doença, né.
ficava matando ela, né? Que era tipo uma lepra, né? Não foi fácil. Gastei um leitão nela, né? Em remédio. Graças a Deus deu certo. Consegui recuperar a cadelinha. Hoje tá lá em casa, ela, né? Tá bem gorda, né? Até eu vou fazer um vídeo, né? Demonstrando, né? Do tipo que ela tava e hoje o jeito que ela tá, né? Tá bem recuperada a bichinha, né? Tá bem cuidado. Essa semana também aconteceu um fato inusitado. Tem uns cachorros lá, né? Ó, são muito queridos, né? Conhecidos, né? Meus cachorros aí no bairro. Nunca morderam ninguém, né? Nunca teve uma queixa lá em casa, né? Falando mal dos meus cachorros. Eles eram grandão, bonito, viviam solto, né? Bem cuidado, graças a Deus. Mas teve um lazarento que foi... que acabou dando um tiro, né, no cachorro. O cachorro acabou perdendo a vida, né? A gente ficou muito sentido, né? Porque o cachorro, queira ou não, fazia parte da família da gente, né? Bastante vizinho, né? Ficou sentido, né? Ter acontecido isso aí, né, no cachorrinho, coitado. Mas sempre nesse... tal de ser humano, né? Não é todos, né? Mas tem uns que não merecem ser chamado de ser humano, né? Na verdade, tinha que ser chamado de bicho, né? Esses certos tipos de pessoa aí, né? Não tem o que fazer, né? Com as outras aqui na Terra, se a gente fazer o mal, você vai colher o mal. Se você fazer o bem, né? Você vai colher o bem, né? Não faça o mal querendo colher o bem, que não dá certo. É, não tem o que fazer, não. Não é fácil. Bom, sabe vocês, estamos chegando na ponte. Aqui é a ponte do Rio das Cobras. Ponte muito conhecida. Aí, ó. Tô querendo vir aqui praticar, né, umas pescas magnéticas, né? E pescar também, né? Que aqui deve dar muito peixe, ó. A água lá embaixo tá mexendo, ó. E aqui... aqui pro lado de baixo, ó. Riozão, né? Olha só. E é bem alta. Aqui deve ter muita coisa, hein? Agora quero vir aí fazer a pesca magnética, né? Fazer uns anzol e também já ficar pescando, né? Queria ver o que que é que tava mexendo a água lá embaixo, ó. Não sei se é um bicho, o que que é. Vê ali debaixo aquelas gaiadas ali, ó. Olha que massa que é o riozão. Muito top mesmo. Muito massa, hein? Agora vamos vir aqui fazer uma pesca magnética. Pode aguardar isso que eu tô falando. Vai pro Rio Bonito, desse lado, Laranjeiras do Sul, e nós vamos pra esse lado aqui, pô. Lado da barragem aqui do São Santiago. Então, graças a Deus conseguimos, né, sair no asfalto, né?
Não foi fácil, eu levei umas 2 horas e pouco, mais ou menos, de viagem, né, pra vir de lá aqui. De Quedas do Iguaçu até Rio Bonito, né, do Iguaçu, que dá uns 60 km de estrada, acho. Só estrada e buraco, né, calçamento aqui, as alturas aqui nós pegamos calçamento, mas os calçamentos estavam pior. Tava pior que estrada de chão praticamente, né? Não rendeu muito a nossa caminhada. Graças a Deus conseguimos chegar aqui, né? E agora nós vamos pegar pra cá, esse rumo aqui. Eu vou parar lá na usina, dar uma mostrada pra vocês também, né? Pra quem não conhece, vamos ver se nós enxerga algum peixe acima da ponte lá. Beleza? Pá, olha que aranha, marcha. Então tá, vamos nessa. Vamos cortar os pingangos dos outros. Deixa as turbinas agora. Aqui nós estamos passando já, ó, chegando no trevo que vai para Vila Velha. Não sei se vocês conhecem. Aqui é o trevo da Vila Velha. Boa. Tudo ali, você asfalto e não dá nem pra andar. Pedro, lopata. Não é fácil. Lopata, tipo, sulavanco. Curva. Curva é o que mais tem. Pega a marzinha, senão nós já capota. Chegamos na ponte da barragem, da usina. A usina aí pra cima aí. Olha que legal, cara. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco. Vamos encostar o carro aqui que nós conseguimos fazer uma imagem melhor. É, graças a Deus. Até aqui nós viemos bem, que é uma beleza. Deus te abençoe a nossa viagem. Coisa ótima. E aí é a barragem aí. Daí agora ela tá fechada, né? Por causa da. Faz dia que não chove, né? Mas eu vou mais ali de perto mostrar pra vocês de cima da ponte. Antigamente, né? Nós vinha com a piazada, né? Não tinha essas telas aqui. Tinha um carreiro bem aqui em cima, né? Que descia lá embaixo no rio ali. Uma peça de peixe que pegava lá. Agora tá. Eles fecharam, né, com tela, né, pra não, o pessoal não ultrapassar, né, que é uma área de risco, né. O pessoal abusa muito, né, entra num barco ali, de repente eles largam a água, né, daí dá problema. Eles têm um guarda-rei aqui também. Já vou mostrar pra vocês ali. Né? Pensa num lugar bonito. Aí, ó. Vamos atravessar a pontezona, hein. Por aqui tem um guarda-rei que é bom de fazer rapel. Quem gosta, né, de aventura e altura, olha só a coisa mais linda. É coisa linda. Essa aqui começa, né? Olha. Antigamente nós vinha catar peixe bem aqui, ó, bem atrás aqui, assim, vai mais pra frente essa vala aqui. Uma vez nós estávamos faceiro lá catando peixe, né? Era proibido, mas piazado sabe como é que é, né? E daí nós catando, ó, peixe faceiro lá, outros caras aqui mais aqui pra cá. Eu tava um pouco mais pra cima lá, né? E eles estavam bem aqui perto, aqui assim. Não é que os caras abrem a água, né? Ali das comportas ali. Daí quando tava fechadinho assim, né? Daí do nada, né? Eles abriram, quando eu olhei pra cima assim, tava branqueando água já em cima, né, caindo, né, daí começou já a alagar e o pessoal intertido catando os peixes, né, que ficava por cima das pedras. E daí, e eu, a sorte que eu gritando, né, mostrando, né, pra cima, né, a água tá caindo,
Daí até que com um abençoado enxergou, né? Eu fiz, foi aí, mostrei, né, pra cima, né, com o dedo. Daí ele pegou e avisou os outros amigos dele, mas não deu nem tempo de vestir a roupa, né, que estava em tirada da roupa. Os caras moravam lá em Laranjeiras, né? Naquela época nós morava aqui, logo aqui assim pra baixo, aqui no município de Saudade. Daí os abençoados, cara, né? Só que eles tinham deixado uma corda, né? Assim, eles tiveram que subir pela corda, né? Não deu pra eles pegar roupa, né? Eles tiveram que só desorba até lá na cidade deles, em Laranjeiras, que dá uns 80 km daqui. Tiveram que ir sem roupa, os abençoados. E eu, né, tinha catado já um saco de peixe, né? Joguei, né, num degrau que tinha, né, dos 2 metros. Na hora que eu joguei o peixe, né, lá em cima, né, a bolsa caiu com a boca pra baixo. E não é que me vira, né? E caiu de volta, né? E a água já tava pelas minhas canelas, né? Daí até que consegui, né, subir pra cima e consegui me escapar, né? Ainda salvei, né, uns 10 quilos só de peixe. Eu já tinha enchido uma bolsa de peixe, né? E os caras, coitado, né, perdeu todos os peixes, né, que eles tinham que tiver que subir pela corda, né, essas paredonas de pedra, hein. E a roupa deles, né, dali uns dias nós viemos ali. Na hora que eles fecharam a água, né, ficou só os pedaços da roupa dele enfiado nas pedras, né. E os pedaços dos anzol, os molinitos que eles tinham levado também, tava tudo nas pedras, assim, só os chapos das roupas dos molinetes. Ok. Olha só que legal, a água bem verdinha. É. A minha Marcele, que não gosta muito da altura, né? Um dia nós chegamos aqui, né? A hora que ela olhou pra baixo, que ela saiu correndo, pulou lá do outro lado da rua. Né? Apavorada, né? A sorte, a hora que ela tava pulando a mureta aqui, né, eu consegui catar ela, né, pelo braço. E daí, né, eu segurei, né, Deus o livre. Você vem um carro, né, naquela hora aqui que ela ia atravessar a faixa aqui, né, que ela tava assustada, né, apavorada com a altura, né. Deus o livre. Foi só por Deus mesmo, quase que deu cagada. Nós também, quando era apiazada, né, nós subimos, né, por ali, né, que nós catava peixe nesse lugar, né, e atravessamos aqui por cima, ó. Como bem aqui assim, ó, aqui assim tem tipo um lugar ali que os caras catam peixe, sabe? Tem um açude. Nós fomos lá, mas tinha umas 40 capivaras lá naquele lugar lá. E daí, né, demos de cara com elas, né? E nós achávamos que era o guarda que tava subindo pra nós lá de cima, né, da barragem lá. E no fim era os assobios das capivaras, mas foi até bonito de ver que elas começaram a pular ali naquele poço lá. Coisa mais linda. É só olha aqui. Vou mostrar ali do outro lado pra vocês um pouco. Daí vamos ir lá pra baixo pescar. Nós vamos pescar nesse rio aqui mesmo. Pensa de banque aí. E dá peixe. Não sei, dava, né? Agora vamos ver se vai dar ainda. Olha que massa aqui, ó. O bom é de dar uns bicudos lá debaixo, descendo aquele degrau, né? Até dentro da água. Aí, ó. Aí vamos pescar bem aqui assim, ó. Nesse rumo, nesse mato aqui. Lá pra baixo, de onde que aparece aqui a água. 1000 metros ali pra baixo. Vamos estar por ali pescando. Beleza, daí já. Já olhamos a barragem, agora vamos descer. Pegar a boca de fogo e vamos descer lá pra baixo. Ver se nós pegamos uns peixes lá. Já chegou mais um pessoal ali também pra ver. Quase todo mundo que passa aí chega aí pra ver. Ai, ai, a viagem que segue, né? Então, vamos virar no risco. Ai, apá. Aqui é um ponto turístico aí da do município. Tá ouvindo aqui que tá muito calor. É isso aí, galera. Vamos embora então. Vamos mostrar a outra parte da barragem pra vocês aí. Aí, pesado. Essa aqui é a outra parte da barragem.
E nós vamos pescar aí pra baixo, pesado. Aí. Vamos ver o que, que nós vamos pegar essa vez aí. É a Barrar do Sal de Santiago, quem não conhece. Vou mostrando um lugar bonito pra vocês verem. Nós vamos entrar logo aí pra frente. Nós não, eu e Deus, né? É nós. Estamos perto, velho. Aí que nós vamos entrar aí. Aqui que nós vamos entrar. Olha que legal, você tá no muro aí. Nós vamos entrar nesse trevinho aqui e vamos atorar o preencheu. Nossa, quantos anos faz que eu não entro nesse lugar aqui? Nós morava bem aqui, ó, antigamente, ó. Faz muitos anos já que nós morava aqui. Olha só o jeito que tá cheio, cara. Antigamente era um lixão aqui, ó. Nós vinha catar as coisas aqui. O lixo. Pra brincar, né? Pra pesar, nós vinha quebrar a garrafa aqui. Olhar as coisas, que é bem curioso assim. Nós jogávamos de tudo, né? Até o lixo da usina, né? Eles jogavam aqui. Eu morava lá naquela casinha antigamente, ó. Mas pouco massa que era, viu? Muito legal. Aqui nós, era o nosso ponto dele. Que nós pescava, né? Aprendi a dirigir aqui nessa estrada aqui, né? Até aqui assim. Essa estradinha aqui que nós aprendimos a dirigir com a piazada. Os outros, meu irmão, né? Eu, Isaac. Altas lembranças aqui, né? Aprendi a andar de bicicleta aqui nesse lugar aqui. Não era assim, hoje tá. Era só que sassa, né? Hoje eles fizeram tipo um loteamento, né? Fizeram tipo umas casas, né? Antigamente era tudo só uma essa coisa que já tinha de construção aqui no meio, ó. Mas vinha brincar com a piazada em cima. Vinha matar lagartixa com o bodoque, né? Era muito massa. Meu cunhado também, minha irmã morava aqui pra frente. O Chicão. Hoje eu mostro ali mais ou menos onde é que eles moravam antigamente. E daí nós íamos passear na casa deles, né? De bicicleta aqui. Mas era outro nível, sabe? Tinha a melhor coisa do mundo. Agora fizeram tudo casa. Casa de veraneio agora, hein? Todo bola. Meio no meio do mato, né? Mas nada que uma boa roçada não resolva, né? Essas casinhas da Argentina, tudo meio abaixinho. Aqui é tudo casinha que os caras vêm só pra passar, ó. Final de semana, né? Dar uma pescada. Mas aqui é um riozão aí. Bastante fruta também. Tá bonito mesmo. Aí, tem bastante goiaba aí. Quem gosta de goiaba? Pé de goiaba, coisa boa. Aí, a hora que nós chegar lá no rio eu mostro pra vocês mais a nossa pescaria. Vamos que vamos. Acho que logo aí tem pra ter uma guarita, nós vamos ter que pagar um pouco, né, pra nós entrar. E daí viremos no risco. Bora pro rio daí. Então, pesado, vamos posicionar a câmera aqui pra nós mostrar um pouquinho aqui do jeito que é o rio aí embaixo. Chegando na área de pesca.
vou ter que achar os piá aí. Meus companheiros de pesca. De rio, sabe como é que é, né? Então, pra quem não sabe, eu tô indo pescar, né, com meus dois irmãos e o meu sobrinho. Estamos indo pescar com o Samuel, o Isaac e o Osni, que é meu sobrinho. Só que o Osni vai chegar mais tarde, né? Aí por enquanto, agora daí o Isaac e o Samuel já estão aí me esperando. Olha só que lugar bonito, pesado. E ali já tá o gozão do Samuel. Que alegria, hein? Barquinho na água já. Coisa boa. Já como é que estão os bichos, velho? Já estão lá na beira do rio, os bichos velhos. Só alegria. Vamos descer lá. Então, pesado aí, ó. É umas 8 horas e pouco da noite, olha como é que nós temos aí, ó. Agora eu vou fazer uma remessa. Os peixes já me arrebentou uma linha aí, ó. E agora eu vou fazer uma remessa, eu esquei com carne. Vamos ver o que nós pega aí. Então vamos. Vamos jogar o anzor na água para ver se nós pegamos um bruto aí agora. Olha. Vamos rebolhar e vamos jogar. Foi muito perto. Vamos jogar mais longe. Colocar a sua armadura na bolsa aí pra nós. Ver se não pega o bruto aí. Vou jogar bem longe. Se puder. Vai. Então, mais ou menos. Vou tirar o bicho baixo mesmo. Agora já passou a época boa de pescar. Não vou pescar porque nós somos teimosos mesmo, mas a época boa mesmo já foi. Mas igual dos outros, capaz de nós pegar ainda. Aí tá beliscando. Pescando e cuidando do fogo ainda. Então, pesado, pense nos peixes sem vergonha de ladrão, assim. Já roubaram, né? Bolas de isca ali, não peguei nenhum. É bater a isca na água lá, o filho da mãe já rouba a isca. Agora vai ficar com sebo, que é uma gordurinha, hein? E vamos ver o que nós faz. Estamos muito sem vergonha. Mas quero... Amanhã seu dia, hein? Mas quero mostrar se eu não pego mesmo. Bichinho caipirinha desperto. Vamos ver se eles são... São bons mesmo. Quero ver se eles vão pegar agora. Vocês sem vergonha.
Não é possível. É que eu tô pescando com a isca. Eu nunca pesquei, né? O certo é pescar isca com peixe, né? Daqui um pouco vamos mudar a isca, vamos iscar com lambari. Quero ver se não pegamos uns coiudos. Vamos ver. Que ronca e não vai. Acho que agora eu vou temperar uma bistequinha aqui. E vamos esperar os piá chegar, né? Que eles estão pescando ali no meio, apoiado. E aqueles vinhos, é isso. Já tá pronta ali, pra nós colocar, né? Assada aí. Por enquanto vamos só temperar. Primeiramente vamos dar uma lavada na mão. Para nós lidar com o alimento em dos outros. Que lidar com as mãos sujas não é bom. Embora que tava pescando com carne, né, também. Aí, ó, os peixes aí não gostam de filé aí, ó. Só coisa querida, né, e eles já gostam, eles ficam roubando toda hora, né. Aqui um pouco, vamos ficar com as minhocas, hein. Aí vamos ver se nós não pegamos essa. É bom se tivesse um limãozinho. Trouxe um salzinho já, né? Especiar aqui, temperado, né? Ele vai pegando o tempero até os piavinhos, né? Olha que ele chega, nós já joga na grelha ali, que é bonito, velho. Vou ver se não acha um limãozinho. Limão é gostoso, né? Ele dá gosto na carne. Esse é o tal filé duplo. Quem não conhece. Carne boa, tem gordura, tem carne magra, né, junto. Minha vontade mesmo era de estar temperando um tarairão, um peixe grande para não assar, mas vai pegar só hoje de noite e para amanhã, né, nós fazer eles. Amanhã de repente nós esquentamos pintadão aí na brasa aí pra nós tomar um café muito esperto. Acho que já tá bom de carne. Acho que eu vou deixar um pedaço aí pra... Que é muito, né? Que aí já dá. Aí, ó. Só coisa querida. Vamos deixar aqui agora e esperar os moleque vim. Vamos guardar o salzinho aqui, tampadinho. Aí, show de bola. Aí, agora eu só vou filmar aí pra vocês quando eu pegar o peixe. Se eu pegar o peixe, se eu não pegar nenhum hoje de noite, eu vou mostrar o que eu vou pegar amanhã cedo aí pra vocês, beleza? Então, me aguarde. Agora eu vou mostrar só o peixe pra vocês. Aí, pesada. Falei que não ia voltar aí, filmar pra vocês sem pegar peixe, mas olha que coisa mais linda aí, ó.
Já carquemos fogo, hein? Olha só. Tamo sapecando uma linguiça aí, ó. Um filé duplo e coisa mais linda. Coisa ótima, hein? Na hora que os piá chega, né? Já chega meio com fome e tá pronta a carne pra eles. Porque já faz hora que eles foram, né? Eles já devem estar quase chegando. E já vamos deixar o churrasco pronto e a hora que eles chegarem, né? Enquanto isso eu vou continuar com a minha tentativa das pescarias. Tentar pegar mais uns peixinhos ali. Então eu vou descer lá e... vamos ver, não vamos desistir sem pegar. Tá ruim de peixe. Enquanto os pescadores estavam, né, pescando ali hoje, falaram, diz que hoje não tá muito bom para peixe. Mas é sempre, nessa época aí não é bom mesmo, né? A gente vem mais para passar o tempo, né? E se divertir, né? Mas a pesca, com os outros, nem que a gente não pegue nada. O importante é se divertir, né? Ser feliz, né? Fazer o que gosta, né? Pesca tá no sangue. É isso aí. Mas agora eu só vou voltar a filmar se os piá chegar, né? E ou se não, se eu pegar um peixe, beleza? Esse é um desses. Se eu pegar um peixe, eu volto a mostrar pra vocês agora. Se não, dessa hora que os piá chegar, aí eu apresento eles pra vocês aí, beleza? Então, piazada, aí ó, falei que ia voltar a filmar só quando os piá chegassem, ó. Estão chegando os fera aí, ó. E a carne já tá assada. Bem na hora aí que eles chegaram. Agora vamos lá mostrar pra... aí estão chegando os bichos velhos. E aí, ó. Acabaram de chegar os bons. Vou roscar no meu anzol aí. Aham. Bolas de peixe? É minha? É minha aqui, ó. Tá armado? Já levou pra lá, ó. Aham. Não. Ela tá aqui, ó, reto. Tá reto aqui. Show de bola. Mas seu primo, meu rabetinho, deu um show, né? Capaz. Tá reinando a rabeta? Ele engrenado de jeito nenhum. Me... a hélice ali volta pra trás, a desgraça dele tá encaixando, né? Uhum. Mas conseguirem encaixar daí. Ah? Mas daí deram um jeito e conseguiram daí encaixar? Pegamos um jeito, tem que descer. Uhum. Fora e. Uhum. Ligar ela e segurar ela meio erguida e acelerar, baixar, acelerar, uhum, na árvore dela. Então, não dá nada de eu filmar vocês? Ah, você tá fazendo vídeo? Não, ainda não. Mas eu posso cortar se vocês não autorizar a filmar. De boa. É. Olha aí, ó. Ela ficou na minha linha de novo. Quero ver tirar essa linha. Espero tirar ela aí primeiro. Aham. Deixa eu vou tirar ela e jogar do outro lado. Então tá, depois eu apresento vocês pra galera daí. Nós, sofredor, não é pescador, sofredor. Uhum. Ah, então esse daqui é o Melo Samuca, pescador de primeira viagem. Ah, é 10 horas da noite e nós só com o Rafael. E esse daqui é o outro, aí, o meu irmão Isaac, dá um oi pra aí, galera. Aí, galera, estamos aí, surrado de rio. Aí, ó, coisa boa. Então dá uma aventurando, né? É só o começo. É verdade. Mas pensa, cara, nos peixes ladrão aí, homem do céu. Ai, Deus o livre. Eu já gastei uma bisteca com eles aqui, escando, e não peguei nenhum ainda. Tem lambari ali. É, vamos ter que escar com lambari agora. Porque... mas vamos comer primeiro, né, já. Vamos fazer um lanchinho. Já tá assada a carne, porque não adianta. Aquela isca ali de bisteca não aprovou. Vamos carcar. Botar esse outro lazarento aqui. É isso aí também. Dá pra andar.
Incomoda um pouco, vai embora. Isso aí não sobe as corindeiras, mas. Não sei. É, eu só andei nas águas mansas com ele. Você tem uma força. Ah, mas igual esse do Melo, ele não tem, ele é bem mais fraco. Mas é assim mesmo, né, pessoal? Daqui a pouco vamos pegar o surubi. Vamos mudar a isca aí, quero ver se nós não pega, né? E aí, pessoal, agora já jantemos. Estamos comendo uma carninha aqui ainda, agora vamos se organizar para ir pescar de novo. Meia-noite nós aí loqueando na água. Puro cheiro de Londres, esse negócio de viado. Cadê? Olha aí, não, minha coisa não, querida. Não deixa ele, não. Meteu outro bichão aqui, né? Vamos guardar. É garantia, né, meu? Meu Deus do céu, aquela ficou na história, né? Aquela taraíra lá, né, pia? Coitado do Marco. Deixou alguma recordação, né? Ele mesmo falando das nossas pescarias que nós fazíamos com ele, né? Antes do coitado partir. A gente saía uma vez por ano, mas... É. Uia, esse é bonito. Cuidado que pode ser o do sono. Não, piazada, já estamos no outro dia aí, ó. E como é que nós temos aí com a piazada aí, ó? Estamos cortando, ó, o mar aí, ó. Aí, ó. O tio Dac, que ontem no escuro não deu pra ver muito bem ele. Hoje dá pra ver, ó, aí. Aí, ó. Esqueci o Melo. Estamos cortando aí o bagulho. Dá alegria aí, ó. Estamos indo revistar nossos transóculos, que nós deixamos armado, a gente vai pegar algum peixe. Mas já pegamos um pouco aqui, né, do que nós conseguimos achar. Aí, ó. Vamos abrir aqui. Olha que imagem bonita aí, ó. Aí, ó. Só coisa querida aí, ó. Coisa. Agora é só nós fazer a polenta, né? E iniciar os bichos velhos. Mas não tem tristeza. Maravilhosa aí, ó. Suzão aí, pra quem não conhece, coisa boa, tem muito peixe bruto aí. O maior que nós pegamos, acho que deu 2 quilos, acho. 1 quilo, porque deu 1 quilo, né? O maior, né? Daqui por aí, nós pegamos bastante até hoje. Rendeu a pescaria, a bênção de Deus, engordou. De férias, dois aí, só alegria. Já mandei chorando, chorando.
ó. Olha o que, que nós temos aí, ó. Casal de pato. Olha aí, pesada, no meio do caminho aí, ó, o que, que nós achamos aí, ó. Olha aí da onde tá vindo a aguinha aí, ó. Coisa mais linda, ó. Cachoeirinha. Estamos aí em cima de uma pedra, hein. Olha só, um lugar mais bonito aí. Coisa linda, ó. Coisa querida. Aí, ó. Vou mais lá de perto mostrar pra vocês, ó. A primeira vamos descer aqui, que vitaliza essas pedras. Dá um sabão. Vai ter até peixe aqui no meio também. Olha aí, ó. Piscina natural aí, ó. Que coisa boa. Olha, tem peixe aqui no meio. Olha só. Qualquer dia, qualquer dia desse vai convidar a pesada, né? Vamos vir aí pescar, nadar, né, na cachoeirinha, no peixe, esquentar mais o rio, e daí vamos vir aqui. Tá vendo as meninas, né? A Marcela e a Janaína meio que gosta das cachoeiras, hein? Vai ficar top, hein, né? Vamos vir passar o final de semana e assar uma carne no meio dessa pedreira. Olha. Bonito mesmo, hein, cara? Ambiente natural e maravilhoso. É isso aí. Olha aí, pesada. Agora chegou a hora dos três mosquiteiros que separar os peixes. Acerto de conta. Vamos fazer os acertos de conta aí, ó. O a final. Hora boa é agora. Aham. E o troféu mesmo. O troféu tá ali. Depois eu vou mostrar o troféu pra vocês aí. O troféu vai ser. Nós vamos desossar o troféu. Sim, eu tô. Tirando ali já pra nós. Só bicho bruto aí, pesadão. Coisa linda, benção de Deus, uma pescaria dessa. Hein? Aí, coisa boa. E agora vamos repartir os peixinhos, né, que nós pegamos. Não deu pra mim filmar as fisgadas aí de ontem. Acabou a bateria do celular aí. Aí não pudemos filmar, né, direito ali daí. Mas hoje conseguimos dar uma carga, hein. E agora tá mostrando pra vocês, né, o resultado. Mas foi de quebrar as varinhas aí, ó. Os anzóis, ó. Tudo arrebentado as linhas, ó. Mas o que peguemos? Peguemos. Carnição aí, né? Não deu barda. E aqui tá os galos de briga aí, os flores de cama aí. E aqui trouxemos uma ração aqui pra fazer selva, né? As pireras, né? Sobrou, vamos levar pra casa pra trazer outro dia de volta, né? E aqui tá a nossa embarcação aí, ó. Embarcação do Samuel. Olha só, quebrou um galho pra nós, viu? O barcão, hein? Coisa boa pra andar, hein? Só alegria. E a Melo vai ser de duas cadeiras, de tanto repartir os peixes. Ele queria pescar, agora se vira. Não,
O vovô vem lá de longe pescado, hein? É o Bocu, talvez tem uns hernos, sim, né? Nossa, que deu nesse peixe? Só arrochado, achei um peixe meio suspeito. Um gelo? É. Normal. Gelo, será? Tá gelo, peixe. Deu medo, nós vimos um peixe aqui, tipo um zumbi aqui. Querendo mudar de cor, né? Acho que ele ficou encostado no gelo, né? É. Deixa ele essa cor aí. Vamos ver se é já. Já foi cortado pra ver. É o gelo que queima, né? Aqui, ó. Uhum. Tá bem boa. Aí, ó. Você viu? Uhum. É assim, ó. Olha aqui, ó. Tudo vai pro frito aí, pessoal. Tudo grande, ó. Os pequenininhos nós sorteamos tudo, só pegamos os graúdinhos que dá pra aproveitar. Aí, ó. Vai de boa. Pio, se nós vamos comer peixe, tem que achar lei fazendo fogo. Vamos fazer o fogo, vou lavar a mão primeiro. Olha aí, pesado. A melhor hora da pescaria é agora. Né, Melo, velho? Melhor hora, né? Certeza. Coisa boa. O Dak, velho, o Dak já reuniu a lenha e já fez o fogo aí pra nós. Foi assim, dá até uma pesquisa. E agora eu vou chamar no sal, você. Essas coisas queridas aí, ó. Vamos chamar no salzinho aqui. E chamar na gordura ele só pra ver como é que fica, né, pesado? O nosso filé, ó. A lapa de cascudo, ó. Deus do livro. Muita gente, né, vai longe, né, lá pro Pantanal, né, pra pegar uns peixes bonitos. Mas não precisa ir muito longe, né. Ainda vi nas próprios riozinhos perto da casa tem essas maravilhas aqui. Já um temperinho pronto, já que é um sal com bastante temperinho aqui, né. Já tá. Só esperar a banha esquentar e nós carcar. Olha, o rabo do peixe, ó. Pensou? Vai fazer farto uma mandioca, né? Pra nós comer junto com esses peixes aí, né? Coisa boa. Aí, ó. De queijo. Mas aí sim, né? Aqui nesse fundo de mundo aqui. Comer pão de queijo, mas só. Nem levei a mão. Ela fica. Então firme lá já. Aqui esquentou a banha? Eu acho que sim. Tá filmando já? Aham, tá. Chama no frito, viado. A melhor parte da pescaria, né, Bruno? Isso aí, fogo. Agora aquelas culinárias japonesas, os caras fazem aquela estufa de fogo, né? Boa. Agora vamos lá. E eu vi passar ali, ó. Conhecido. Chamado Rio Iguaçu. Criamos com grade ali, né, meu? Criado na beirada dessas águas aí, comendo peixe. Hoje se reunimos três mosqueteiros aí, viemos atrás de uns peixinhos aí, atrás de uns pintados. Estava em busca de cascudo também, mas estava meio fraco, não vendeu. Aí peguemos. Agora vamos.
fazer um pitisco aí antes de ir embora. As taraíras não pegaram. Só pra não perder o costume, né? As taraíras dessa vez não pegamos nenhuma, né? A taraíra é mais do verão, né? Agora nós já estamos entrando pro inverno aí. Mas esses tipos de peixe. E um dia nós temos que vir fazer uma pesquinha de peixe rei, né? Peixe rei, já viram falar no peixe rei? É o peixe. Na hora que der a primeira jada, né? Não tá num barco, fogo, ó. Peixe rei diz que só não dá pra comer a cabeça, né? O corpo dá pra comer, mas a cabeça do peixe rei não dá de comer. Vai queimar o cabo. E tá só. Viu, galera? Daí quem quiser perguntar, né, pra que não pode comer a cabeça do peixe rei, deixa no comentário aí que daí, ó. O Melo vai responder vocês aí, beleza? É uma brincadeira. E as mulheres lá em casa disseram, coitados, piada, a gente tá passando fome lá na beirada do rio. É que passa fome. Ai, ai. Pescador churrasqueiro, quero ouvir passar fome, né? Mas nunca. Não, qualquer duas pedrinhas e uns pauzinhos de lenha já serviu pra fazer o churrasco ou fritar. Estamos meio primativo, né? A gente apura muito. É só quem pesca mesmo, né? Os raízes é assim, ó, meio improvisado. Já os Nutelinha tem que ter tudo meio, ó. Mais organizadinho. Fica bom também, né? Porque tem um açudão ali, né? Perto da casa, um negocinho bem... bem organizadinho. Daí fica top. É uma pena que não deu pra filmar nossas mangueiras, né? Comendo torta. É, água muito forte. Aí fica top, né? Bem organizadinho, um quiosquinho assim, mas na beirada do rio é... Em rio é assim mesmo, ó. Rústico o negócio, bem, bem improvisadão. É só cortar, né? Cortar pra 18 ou pra 19? Corta pra 18, ó. Ah, hora boa, a melhor hora agora também. Ah, coisa boa. Olha no fritinho, olha só. Colete, colete. Tem vida melhor que essa, né, pesada? Mas nós gosta também. Coisa boa. Podia vamos fazer uma pescaria lá pro lado do Araguaia, né? Pantanal, né? Vamos fazer uma sociedade aí, né? No diesel aí, ou na gasolina, e vamos bater lá. Pantanal. No sul, Mato Grosso. Que caro isso, né? Meio quilo de carne cada pedaço. Coisa muito boa. Aí, pesado, ó. Tá bom que não tem espinho, que é o cascudo. We'll be right back.
Valeu, galera. Então é isso aí, pesado. Nós vamos encerrando essa pescaria por aí, né? Agora em diante, já vamos pegar um outro rumo, né? E eu vou pegar o mesmo rumo que voltei, né? Pra chegar até na casa. Então, já estamos programando a próxima pescaria com eles aí, que deu sorte pescar com esses caboclos aí. Boa, né? Deixa eu ver, né? Não são fracos na pescaria. Então é isso aí. Então vamos finalizar, né, a nossa pesca aí. Né? Valeu. Até a próxima. Até a próxima. E nós temos essa carca de volta, né, meu? Então, valeu, Isaac. Bebão aí. Então, só alegria. Deixa o like, se não é inscrito, aproveita e se inscreva aí no meu canal, então. Sempre vão estar trazendo novidade nova aí pra vocês. Ok? Tamo junto. Fui! Viu, galera? Só pra frisar, né, sobre essa pescaria que eu fiz aqui. Só cheguei em casa, né, reparti todos esses peixes aí com meus vizinhos. Perdi uns 3 quilos pra cada um aí. Fiquei com frito, né, que a gente também é filho de Deus, né. Merece comer um peixinho. Mas todo mundo ficou contente, né, que ganharam, né, peixinho, né, e só alegria, então. Um abraço, fique com Deus, até mais.